Quer ficar por dentro das principais notícias da UFSM? Fique conosco. Começa agora o Redação TV Campus. Na próxima quarta-feira, dia 5 de novembro, o PET, Programa de Educação Tutorial do curso de Sistemas de Informação, promove a palestra Visão Geral sobre a área de integração de dados. O evento acontece da 1 às 2h30 da tarde na sala 355 do anexo A do Centro de Tecnologia. O palestrante é o doutor em Ciência da Computação pela UFRGS, Sérgio Luiz Sardi. A atividade é voltada a todos os alunos da área de computação e demais interessados. Todos os participantes vão ganhar certificado. Atualmente, a UFSM conta com 68 cursos de mestrado, doutorado e especialização. Encerraram hoje as inscrições para concorrer a uma dessas vagas. O edital da seleção foi elaborado pela Pró-Reitoria de Pós-Graduação e Pesquisa, a PRPGP, em conjunto com os coordenadores dos programas de pós-graduação da universidade. São 1.428 vagas distribuídas por 68 cursos de mestrado, doutorado e especialização. As vagas cresceram em relação a 2013. Fizeram uma correspondência desse número de vagas que está sendo ofertado agora com aquilo que foi praticado em 2013 para ingresso nesse ano, no primeiro semestre de 2014, nós temos um acréscimo de 28 vagas, porque nós tivemos naquela oportunidade 1.400 vagas disponíveis. Os candidatos selecionados por meio deste edital terão ingresso no primeiro semestre de 2015. Ao todo, são 965 vagas para 40 cursos de mestrado, 352 vagas para 23 cursos de doutorado e 111 vagas para 5 cursos de especialização. Segundo a PRPGP, os cursos mais concorridos da UFSM são aqueles com maior conceito. A nota é atribuída pela CAPES, a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior. Os programas recebem conceitos de 1 a 7. O número de vagas ofertadas na universidade elas sempre são preenchidas. A gente sempre tem uma demanda muito boa e procura muito boa. Dentre os cursos com maior conceito na UFSM está o programa de pós-graduação da Medicina Veterinária. Ele é um dos dois únicos do Brasil que possui conceito 7, o máximo atribuído pela CAPES. O programa já existe há mais de 30 anos e conta com mestrado e doutorado. Atualmente, possui 23 professores permanentes, 4 professores colaboradores e 114 alunos, a maioria de doutorado. Nesse edital, a gente está abrindo 22 vagas para ingresso de alunos de mestrado e 23 vagas para ingresso de aluno de doutorado. A gente tem tentado se focar em ser um curso basicamente formador de doutores, então a gente tem tentado fomentar mais um ingresso de alunos de doutorado, uma vez que, pelo conceito 7 que a gente tem na CAPES, a gente tem que ser um curso principalmente formador de doutores. O programa de pós-graduação em medicina veterinária possui reconhecimento internacional. O que faz o curso C7 é a qualidade dos docentes, a qualidade da pesquisa, a publicação em periódicos de reconhecimento internacional e, principalmente, colaborações no âmbito internacional. É um orgulho muito grande para a gente ver que esse pessoal jovem esteja construindo e mantendo o programa nesse conceito. No Centro de Ciências Naturais e Exatas, o programa de pós-graduação em Física tem conceito 4 e conta com 20 docentes orientadores. O coordenador do programa, Rogemar Riffel, ressalta que o diferencial são as 6 diferentes linhas de pesquisa que o curso oferece. A gente tem, por exemplo, Física da Atmosfera, que não está em nenhum outro programa de pós-graduação em Física. Nós temos várias áreas da física dentro do nosso programa de pós-graduação. Atualmente, o programa conta com 50 alunos de pós-graduação. Gustavo é um deles. Eu, desde criança, sempre gostei de ciências, né? E na pós-graduação que realmente você vai mergulhar na ciência propriamente dito, vai colocar a mão na massa, né? Foi agora que eu me encontrei, né? Na minha profissão. A divulgação dos candidatos classificados pela Pró-Reitoria de Pós-Graduação e Pesquisa será no dia 22 de janeiro, conforme o edital. Até o momento, já são mais de 1.500 inscritos.
O Programa de Pós-Graduação em Psicologia da Saúde realiza sua quarta jornada acadêmica. O evento acontece no dia 7 de novembro, a partir das 8h30 da manhã, no auditório do prédio da antiga reitoria. Com o tema Diferentes Olhares sobre a Saúde da Infância, a jornada conta com palestras, conferências e mesas redondas. As inscrições podem ser feitas durante a semana que vem, pela manhã, na Secretaria do Programa de Pós-Graduação, que fica na sala 300 do prédio de apoio. O valor da inscrição é de R$ 15,00 para estudantes de graduação e R$ 25,00 para profissionais. Os servidores públicos da UFSM tiveram uma semana diferente. O Núcleo de Educação e Desenvolvimento da PROGEP, Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas, organizou uma programação especial que terminou hoje. Desde a última quarta-feira, o Salão Imembuí, do prédio da reitoria, foi palco de palestras, mesas redondas, homenagens e apresentações artísticas. A Semana do Servidor Público integrou funcionários ativos e aposentados da instituição. Eu digo que a gente, enquanto profissional, escolhe uma instituição pública para trabalhar. E nessa escolha, a gente sabe que o nosso papel é servir a sociedade. E acho que a gente faz isso com bastante dedicação, com bastante comprometimento. E precisamos, assim, na data que se comemora o servidor público, e essa data está prevista, inclusive, no nosso regime jurídico único, que é 28 de outubro, é sempre bom lembrá-la, por tudo o que acontece na universidade e também pelo papel da Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas, também acho que serve como motivação para toda a equipe que está trabalhando e fazendo o cotidiano da UFSM. As palestras abordaram temas como a saúde do trabalhador e da mulher, com foco para a prevenção do câncer de mama. A mesa de encerramento da semana tratou sobre a nova fase da gestão pública. O objetivo é verificar como essas alterações que ocorrem em termos do perfil do nosso servidor público hoje, novas ferramentas e tecnologias de gestão, como isso impacta a administração de organizações públicas, no caso, né? A semana também foi de homenagens. 298 servidores receberam reconhecimento pelo tempo de trabalho e dedicação na universidade. Nós fomos os primeiros a turma, no caso, a ser homenageada. A gente agradece muito e a gente se sente assim mais valorizada, sendo colaboradora aqui e funcionário da universidade. As atividades também tomaram conta do hall da reitoria, com a mostra Arte Além do Ofício e a cabine de fotografia. A programação estendeu-se por 4 dias e contemplou também a arte, com shows no centro da cidade. Na próxima segunda-feira, dia 3, o Colégio Técnico Industrial de Santa Maria, o CETISME, abre inscrições para o curso técnico em eletromecânica. O curso é integrado ao ensino médio na modalidade Educação de Jovens e Adultos, o PROEJA. Os interessados devem se inscrever até o dia 11 de novembro, das 9 da manhã ao meio-dia e das 5 da tarde até as 8h30 da noite, na sala 141 do CETISME. São oferecidas 32 vagas para o ingresso no primeiro semestre letivo de 2015. Mais informações no edital que está no site da UFSM. O final de semana se aproxima e Santa Maria conta com uma programação repleta de atividades. A repórter Jocely Lima nos traz mais informações. Neste final de semana começa a 28ª edição da FEISMA, a Multifeira de Santa Maria, que acontece no Centro Desportivo Municipal. Amanhã é a abertura da feira com shows de artistas locais e no domingo tem apresentações teatrais. Amanhã também é o último dia do Aldeia Sesc Imembuí. A programação vai das 10 da manhã ao meio-dia na Praça Soldanha Maria e conta com exposições, espetáculos e apresentações de dança e música. Também tem teatro no campus neste final de semana, porque começa a temporada de espetáculos do Teatro Experimental Universitário. No domingo, às 6 da tarde e às 8 da noite, acontece o espetáculo Dinorá, Dinorá, do Teatro Caixa Preta, que é anexo ao Centro de Artes e Letras. E tem mais atividades programadas aqui no campus.
Amanhã, no sábado, acontece a rústica, que sai do planetário às 9 da manhã. Logo após, tem uma aula de zumba que promete agitar todo mundo que estiver por aqui. Esses eventos são uma promoção do projeto Viva o Campus. Como vocês podem notar, que não falta programação para este final de semana. Essas foram as nossas dicas direto do Redação TV Campus para você. Obrigado, Jocely. E nós ficamos por aqui. Um ótimo final de semana e até segunda-feira. Tchau!